descarregar isso aqui. O cara falou que vai demorar aqui pra descarregar aqui. O caminhão na frente, tem o caminhão dos clientes deles lá. Aí eu ajudei o Joe a trocar a turbina lá, acabou que me atrasou minha entrega. Mas, graças a Deus chegamos. Calorão brabo aqui. Eu vou começar a tirar minha lona, tirar as borrachinhas e dobrar a lona na rua mesmo. O único ruim ali é que na entrada ali tá perigoso demais eu enroscar meus tanques. Eu acho que eu não vou conseguir entrar lá não. O caminhão vai ter que ficar metade pra fora ali, ó. E como ele é muito comprido aqui, ó, na hora que a traseira baixar lá, vai bater meus tanques no chão. É bem, bem foda ali o negócio. Então vai ter que se virar, né? Ou descarregar na rua mesmo, sei lá. Vamos que vá. Aí, galera. 1h. Diz ele que eu não tinha agendamento. Olha, não vem aqui nunca mais, cara. É essa carga, eu já anotei o nome ali nesse lugar, nessa cidade, que eu não venho mais. Começou a criar casa porque eu não fui mais de ré pra dentro do caminhão, porque disse que ele não conseguia descarregar onde tava. Minha suspensão arte tá tudo pra cima já, o para-choque tá pra frente. Se eu for pra trás, meu tanque, assim que o pneu pegar nesse vão aqui, ó, meu tanque pega bem ali naquele relevo ali do concreto, ó. Olha só. Então eu falei, não tem como, eu vou ter que ficar aqui, tem que descarregar aqui. Aí ele tá... E não queria descarregar, cara. Mó confusão. Falei, pelo amor de Deus, cara. Tem mais de meia hora que eu tô batendo boca com o cara aqui já. Mais de meia hora. Atropelei alguma coisa. Falei, cara, essa meia hora tá conversando pra eu ter descarregado já, bicho. Tá doido. Mas não adianta, os caras é... Cara, é ruim de serviço, você tá louco. Eu aqui não venho mais. Primeira e última vez. Não vem mais esse lugar aqui. Ah, é foda. Pega, às vezes pega uns rabos de foguete aí, que senhor. Você tá doido. Aí, meu povo, parei de tomar um banho. Meu ABS, minha carreta não tá funcionando. Já olhei lá, tá indo corrente, acho que queimou o módulo do ABS. Ó, bonita aquela carreta lá. Verbão. Ó, esse caminhão vermelho é um glider. Tava olhando o motorzão dele, motor do antigo. Ó o nego, velho. Aqui no posto da Geórgia com a Flórida. Tô subindo norte aí. Carregar ali em South Carolina. Tô a 200 milhas do... Da minha, do lugar que eu vou carregar. Vou tomar um banho aí. Rapaz, a água desse posto aqui, ela tem um cheiro. Que aqui tem muito pântano aqui. Um fedorzão do caralho. Tomar um banhão aqui. Aí os caras pedem pra filmar os rádio PX. Ó, que legal o negócio da Amazon ali, ó. Você compra e vem buscar aqui. Interessante, né? Ai. Yeah. Ó, vem, sempre tá aqui. What's going on, man? How are you? Is there a clean shower there already or not? You want 27? É, galera, eu tava filmando ali, o cara me chamou lá, que o shower tava pronto. Ó, o cara tá na bomba até agora, ó. O povo é folgado, né? Esse caminhão aqui, ó. Ó, que eu entrei lá pra dentro, o cara tava aí já. Olha que bonito aquele outro ali, ó. Um 389 esse ali. Esse ali tá bonito, bichão. Olha só. Zerado.
cara. Tava abastecendo a câmera fria aqui, ó. O Kenworth T680. Quer dizer, era pra tá, né? Largou na bomba e foi lá pra dentro também. Esses caminhãozinhos ali são bons. Olha só quanto tá bonito esse. Olha só, pinta A, foi pintado, ó. Esses caminhões ali são top, cara. Barata manutenção. Galera, olha só. Perdi o ferrinho, ó. Tão bom que é louco de carga que eu comprei. Caiu daqui o troço. Vou reclamar, quero outro. Tá doido? É a oficina. Esse aqui tá aqui ainda. Sacanagem. E um cafezinho. Oh. Acelerar agora mais umas. Mais umas milhas. Galera. Pneu usada que fica aí, ó. Pro lado de fora, jogado aí, ó. Não presta. Eles tiram dos caminhão, é pra jogar fora. Não presta. Não presta os pneus, fica jogado aí. Aí com os que estão lá dentro, meia vida, eles vendem. Bem caro, mas os que põem pra fora, se tá furado na lateral, eles não arrumam. Aqui é proibido arrumar. Você não pode arrumar pneu que fura na lateral aqui. Contra a lei. Meu logbook já tá todo arrebentado já. Ai, meu Deus. E é isso aí, meus queridos. Então, aqueles pneus ali, ó, não presta, eles têm que jogar fora. O pneu ali não pode. Você pode levar ali agora ali, mas não, você não pode pôr no caminhão. Cada coisa que a gente vê. Tivesse feito um café é melhor. Eu penso num café ruim, cara. Senhor. Café ruim, rapaz. Logo deve estar um desespero, né? Eu nem tenho hora para poder chegar no lugar lá, para falar a verdade. Para falar a verdade, acho que não tenho nem hora para chegar lá, vamos ver. Eletrônico, eu tava, ó, tá ferrado. Nem mostrar aqui, porque senão os caras vão copiar meu vídeo aí. Aí depois eu tô no sal, né, velho? Então, cada um com seus problemas. Cada um com seus problemas. Vou fazer meu logo do meu jeito.
contra mim, né? Eu tô fazendo nada errado aqui. Tudo certo, tudo dentro da lei. Ok, agora são 8 horas da noite, então vamos fazer nosso logbook ao contrário. 5 horas mais. Story sorrindo, story. Esperto, né? Esse ramo aqui, se o cara ser burro, ele tá lascado. Se o cara ser burro, ele tá lascado. Ele tá lascado, meu filho. O cara tem que ser ligeiro, ó. Galera, eu descarreguei de manhã, daí eu dirigi um pouquinho, papapá. Cheguei aqui, tirei outro break, tomei um banho. Zero bala. Positiva? Tudo dentro da lei, ó. Nada ilegal, ó. Tudo dentro da lei, bonitinho. Top das galáxias. Beleza, povo? Vou acelerar aqui o carro. Pra entrega, vou chegar lá meia-noite. Para entrega para o picape. Meia-noite. Só o ouro. Eu vou deixar vocês aqui. Amanhã eu filmo lá. Vou ver se eu edito esse vídeo. Jogo para sair amanhã. Beleza? Passei uns perrengues hoje, mas nada normal. Tudo dentro do schedule aí. Tudo dentro do cronograma. Amanhã eu carrego umas rodas de ferro bem doidona lá. Só o ouro, vou ter que parar num posto se eu acho umas peças de ferro, que aqui não tem. Até vou lá ver se tem, esqueci de olhar isso aí. É umas coisas que segura lá, chama coil rack. Eu só tenho 6 que eu emprestei, 4 pra um cara, o cara não me devolveu. Foda, né? Aí vou lá. Beleza, galera? Aquele abraço, segue nós no Instagram, JBExpress379, e no TikTok também, mesmo nome. Valeu, aquele abraço. Galera, encontrei os ferros ali. Amanhã, no vídeo de amanhã, eu vou mostrar pra que serve. Beleza? Aquele abraço, tudo de bom!